Olá, gente. A gente aqui do canal Gente que Faz no Sertão, a corrente do bem. Imagine a gente levar o carro para a oficina achando que era uma peça, só para trocar a peça. E aí foi muito mais que isso, o motor bateu, fundiu. E a gente tem que fazer esse motor. Como? E esse carro a gente precisa. Por que a gente precisa? Porque esse carro é da corrente do bem. Ele é responsável por transportar as doações para a corrente do bem, transportar para levar e também entregar. Buscar e entregar. E ver a preocupação. Por isso a gente lançou a campanha da caminhoneta da corrente do bem. Se puder ajudar, nos ajude, e a gente precisa de você. A gente agradece muito, pessoal. E não precisa ser muito não, se cada um doar R$2, R$5, já ajuda bastante. Já ajuda muito. Né? E a primeira pessoa que fez a doação foi meu amigo Manuel de Guilherme, irmão do Zé Guilherme, aqui da nossa cidade. Já fez, ele abriu a campanha. Foi. Obrigado, viu, Manuel? E a segunda pessoa, gente, que fez a doação para nós, veio lá de São Paulo, lá de Itaquaquecetuba. A nossa inscrita Aparecida, que está sempre ajudando a corrente do bem, mandando doações de lá para as pessoas. E obrigada, viu, Aparecida? Que Deus abençoe. Obrigada mesmo. Tá aí, gente. O mecânico dizendo que a gente tem que providenciar. E depois um depoimento lá de São Paulo, da segunda pessoa que fez a sua colaboração na campanha Ajude a gente montar um motor da caminhoneta da corrente do bem. Aí ela sempre ajudou as pessoas, agora chegou a vez precisando de ajuda agora, dela. Né? Então se você Afinal, puder ajudar... É uma caminhoneta de 1978. Ajude-nos. Qual vai ser o próximo passo, Carol, aqui no motor da nossa caminhonetazinha? Agora aí para a retífica, né? Vai para a retífica, retificar a cambota, retificar a cambota. Aí comprar peça nova, pistão, sedimento, bom de apoio, bom de viela. Tudo tem que ser novo. Né? Jogo de junta. Mandar ele o cabeçote também, lá, o cabeçote tá aí, mandar tudo, fazer todinho, retificar ele também, para deixar tudo novinho, para entregar. E voltar às ações de novo, né, Carol? As ações de novo. Boa tarde, seu Dorival, boa tarde, dona Valdete. Boa tarde a todos os inscritos no canal Gente que Faz no Sertão. Eu assisti aqui o vídeo da caminhonete, né? E aí na legenda tá falando que Valdete ficou triste, que não quis nem ver a caminhonete na situação que tá. Mas eu tô aqui para dizer para Valdete que vai ficar tudo bem, a caminhonete vai ser consertada. Que as provas vêm, as lutas vêm, né? Mas Deus, ele não larga a nossa mão em momento nenhum. E a gente vai para mais uma missão na corrente do bem, fazer a entrega de brinquedos para as crianças carentes aqui da nossa cidade, né? É o Natal Solidário e a gente sai em busca de mais crianças para a gente distribuir alguns simples presentes, algumas simples lembrancinhas. De já, não se esqueça que nós somos escolhidos do Senhor. Jesus nos escolheu com propósito. Então, mesmo que o mundo venha com palavras contrárias sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família, mas lembre-se que nós somos joias preciosas do Senhor Jesus. Te ajuda quando não havia onde olhar. Foi a presença do Senhor que disse: Filho, não vou te abandonar. Deus permanece. Quando o mundo vai embora, Deus permanece. Quando a dor não tem hora, Ele levanta quem caiu. Aí, pessoal, já tiramos tudo aqui. Se Deus quiser, ela vai funcionar. Tá tudo certo.